Eu tô aqui com o cara da semana que pra muita gente fez a melhor defesa de todos os tempos. O que Marcelo Groy fez agora tem que ser repetido 500 vezes na televisão. Conta pra gente, Marcelo, como é que foi aquela defesa contra o Barcelona do Equador? Eu olhei pro lado, tava o Ariel sozinho já armando a finalização e o que me veio na minha cabeça é me atirar e esticar o braço. Qual é o segredo desse braço forte? O Grêmio é campeão, hein? E é no último, hein, Marcelo? Caiu pra te decidir, Marcelo. Formado na base do Grêmio. Botou a gente na outra fase da Copa do Brasil. Passou por poucas e boas o Marcelo Groy. Reserva de Dida, reserva de outros goleiros. E chegou a tua vez de brilhar, Marcelo. Autorizado o jogador independente. Partiu, bateu. Marcelo! Batendo escanteio para o time argentino. Cobrança na entrada do pequeno área, toque de cabeça, Groy! Groy de novo! Sentimento de muita coisa que eu já passei aqui dentro do clube, né? Talvez hoje... iria terminar uma história, né? Tá difícil falar. Talvez iria terminar uma história que começou lá em 2000, de uma forma difícil, né, pra mim, pra minha família. Mas Deus reservou algo bom aí e me deu uma sobrevida. Como eu disse, vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente e continuar o trabalho. Pensei na minha família, nos meus amigos, né? Tudo que eu já passei aqui dentro do clube, vocês conhecem a minha história. E como eu disse, talvez ia ficar difícil, uma situação até insustentável para mim aqui dentro, né? Talvez seria ter um momento de pegar a minha malinha e procurar um outro espaço, né? Mas as coisas deram certo, né? E como eu disse, não sei o que vai acontecer daqui para frente. Como eu disse, eu deixo a cargo do Renato, da comissão técnica, né, se entender que eu devo continuar no gol do Grêmio. Vou continuar trabalhando para defender esse clube que eu tanto gosto. Né, e caso contrário, a gente aceita e continua trabalhando e segue a vida.